Olá pessoal, boa noite, tudo bem? Não sei se vocês estão com o mesmo problema que a gente, mas o carro Renault Kardian 2025, para mim e o meu esposo, ele tem um defeito. Olha o barulho e o vento, não sei se vocês vão conseguir escutar na filmagem o vento que passa. Parece que o vidro tá aberto. A sensação é que o vidro tá aberto e no meu lugar, que eu tô aqui no passageiro, o vento bate no meu ouvido, no meu rosto. Eu sinto o vento no rosto, com os vidros todos travados, fechados. E quando ele bate a 110, até menos de 110, 90 por hora. 90, você já sente o vento entrando dentro do carro. Não sei se é defeito. A gente não sabe se é defeito de fábrica ou se esse carro, porque ele é zero, se esse carro ele tá com algum defeito. Se eu, tipo assim, eu coloco aqui, ó, eu tô com a minha mão aqui, tá fechado, travado, eu sinto o vento aqui, ó, eu sinto o vento entrando. Se alguém tiver um Kardian e estiver passando por essa mesma situação, comenta aí.